задница. Aquela bicha faz pra faz cair na mão do gato seco, né? O gato vem escorrendo igual que água. Aquela mulher queimou metade do caminhão do moleque. Queimou o moto do caminhão do Thiago. E aí queimou o caminhão do japonês. Pois eu trouxe o moleque. Ela ali tá mais conhecida que eu. A chaleta com o olho grande pulando na frente do negócio. Aquilo ali já tava combinado com o moleque e o gato pra fazer aquilo lá pro machaleta lá que tava chegando em Palgar. O gato seco já tava culiado com o moleque, senhor. Ô moleque, depois você liga pra mim pra conversar. Eu falei, ó. Já que a data escreve do gato, filho. Liga pra mim, comandante. Tô fora de área. Depois eu te ligo. Tá beleza, então. Hein, comandante? Mas me olha, pozinho. Puta merda. Já show. Agora é outro positivo, mas foi. Foi tudo combinado. Aí uma chaleta, porra, com olho grande. Foi por trás. Só pra se enrolar e ele tá se achando. Tá enganando ele mesmo. É mesmo? Ai, meu Deus! E na hora que ele escutar o gato não querendo comprar o trem, eu só ligo pra mim, comandante. E aí ele tá pegando o chapa. Веселые ребята. Ну как вот я мониторю эфир? Ali é sono, ele tem que fazer aniversário com picanha mesmo.